vocês, espero que sim. Seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vim trazer uma resenha, que é os vídeos que vocês mais gostam de ver por aqui. Antes de tudo, convido você a deixar seu like, se inscrever aqui, que é muito importante. Nós somos quase 6 mil inscritos. E, gente, essa resenha aqui foi a votação de vocês lá no Instagram. E se você ainda não me segue lá no Instagram, eu vou deixar o arroba aqui para vocês seguirem. O link aqui da descrição também. Então lá eu faço várias enquetes, falo sobre várias coisas. Então vamos lá dar uma olhadinha. A vase de hoje é essa daqui, da Aquarela, da Natura Aquarela. Eu recebi da nossa parceira, da Laís. Vou deixar o link da loja da Laís aqui também para vocês irem lá ver. Ela é consultora da Natura, então ela tem um link da loja dela, vou deixar aqui embaixo. Essa base aqui e todos os outros itens da Natura, às vezes tem promoções exclusivas no site, que muitas das vezes não tem no catálogo e tem lá no site, então tem muita promoção legal. O frete acima de R$ 99 você não paga, é de graça. E se você comprar menos que isso, o frete é super em conta e chega em pouquíssimos dias, o que é muito legal. E agora vamos para a resenha da base. Ah, não esquece de ir lá no perfil da Laís, seguir ela também. Dá uma fortalecida aqui, comenta que veio através aqui do nosso YouTube ou começa a seguir ela para ficar por dentro das novidades. Vamos para a resenha então. Como vocês podem ver, a embalagem é assim, de bisnaguinha. Na frente está escrito, né, 25 ml, base líquida FPS 15. E atrás tem a validade certinho. A cor que eu peguei é a Claro 2. E mais informações dela tem na caixinha aqui, né? Tem toda. Promete que disfarça pequenas imperfeições, proporciona um efeito natural e a sua textura leve facilita a aplicação. Contém FPS 15, que deixa a pele protegida contra os efeitos nocivos do sol e tem tons para todas as peles. A fragrância é suave e agradável. Vou colocar para vocês os ingredientes dela também aí na tela. E a caixinha assim, ó, ela é uma base de 25 ml, bisnaguinha, ela do lado da minha mão. É um tamanho bom. Eu achei a embalagem boa também, que dá para você ir usando até o final e dá para usar tudo. Gente, ó, minha pele tá limpa, só hidratada. Gente, então vamos para aplicação da base. Eu vou espalhar ela com uma esponjinha aqui para vocês verem. Ela é assim, ó. E o meu rosto já tá hidratado e sequinho, tá? Vou começar por esse lado, ó. Talvez eu tenha pegado um tom um pouquinho mais claro que a minha pele. Porém, acho que vai se igualar no pescoço. Gente, primeira camada aplicada é o que eu percebi nessa primeira camada, que ela é uma base para quem gosta mais para base do dia a dia, um efeito mais glow, uma base que não é aquela matte que deixa aquele efeito rebocão, né? Uma base um pouquinho mais leve, né? Como é a proposta dela. Não promete ser resistente à água nem nada do tipo, então eu não vou fazer o teste da água. Mas eu vou fazer o teste de secura e vou mostrar pra vocês se marca os poros. Gente, agora eu vou aplicar a segunda camada. Ela deu uma secadinha na pele. E vamos lá. Gente, segunda camada da base aplicada, o que eu achei? Teve alguns pontos que eu tive um pouquinho mais de dificuldade de aplicar ela, que foi no nariz, que deu uma leve retirada na camada de baixo. Então, eu acho que ela é legal para usar com uma camada só. A cobertura dela se assemelha um pouquinho à cobertura de BB Cream. E vamos para o teste de transferência do papel. Olha, gente, o papel tá assim. Lembrando, ela não promete cobertura mate nem seca, tá? Ela só fala que é uma base leve para o dia a dia e com FPS, tá?
Olha, gente, não retiro o produto do rosto e nem deixo no papel, ó. Vou fazer desse outro lado com papel. Ó, não transfere quase nada, gente. Estão vendo? Agora eu vou terminar a maquiagem e eu já volto aqui. Prontinho, gente, voltei com a maquiagem completa, pronta para dar as considerações finais para vocês. Os lados que eu gostei muito dessa base. Eu achei a cobertura bem levinha, como eu falei, é mais pro dia a dia, se você quer trabalhar, se você gosta de uma cobertura. Porque, gente, a gente tá com a mania de achar que todo mundo gosta de cobertura mate e alta cobertura. Só que tem gente que não. Diferente do meu caso, onde tenho algumas, bastante manchas pra esconder, tem gente que tem o rosto de bumbum de neném. Então, é completamente diferente. E se você também não tiver, nada te impede de usar uma base de cobertura leve. Essa base, eu achei a cobertura dela bem leve, bem pro dia a dia mesmo. Eu até falei que eu comparo ela com um BB Queen, né? Uma cobertura um pouquinho mais molhadinha, não totalmente seca. Eu tive só dificuldade de aplicar a segunda camada, porque eu achei que a hora que eu reapliquei a segunda, a de baixo ainda tirou. Mesmo esperando a secar um pouquinho. Então, eu aconselho vocês a usarem uma camada só dessa base. Eu achei que ficou um aspecto bonito. Sobre poros e linhas, como eu falei, ela é uma base um pouquinho mais molhada. Mesmo com a pele hidratada, marca um pouquinho. Em média de R$38,00, mas estava na promoção no site, pelo que eu vi, eu anotei aqui. Tava saindo por R$18,90. Eu vou deixar o site aqui embaixo e vocês dão uma olhadinha. Sempre tem promoções legais por lá. Então, ela é uma base que eu gostei sim. E se você tá procurando uma base mais leve, eu acho que vale a pena você testar ela. Na boca, gente, eu usei esse batom aqui, que é da Natura também. Ó, eu gostei que deu um efeito de brilho. E a cor dele é o 225. Então, eu achei uma cor bem bonita. E ele é aqueles batom hidratantes, que tá sendo ótimo também. Porque, como vocês sabem, eu tô no tratamento com o Roacutan, com a isotretinoína. Então, tudo no rosto fica muito seco. Digam aqui embaixo se vocês já usaram essa base, o que vocês acharam. Se vocês gostam delas ou se vocês não gostam. E deixem ideias de outros produtos que vocês querem ver resenha por aqui. E é isso, então não esquece de seguir lá o perfil da Laís que eu falei pra vocês, acompanhar o trabalho dela e espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mega beijos, a gente se vê sábado aqui no canal. Fui!